Os resultados do Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes, o ENAD 2021, serão divulgados a partir de hoje. A data inicial prevista em edital era 31 de agosto e foi adiada pelo INEP, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira. Os resultados das instituições de ensino vão ficar disponíveis no site do INEP e também no Diário Oficial da União. Já as notas individuais poderão ser acessadas com login e senha pelos próprios candidatos.